já não aguentou. E todo mundo falou que não prestava. É esse termômetro aqui, ó. Se mexer nele aparece a temperatura. Ó, 59 graus. Já desmontei também o negócio aqui, ó. E já achei o defeito também. Tá aqui no microscópio. Vou mostrar pra vocês o defeito dele. Deixa eu só voltar lá. Ó, tá lá, né? Beleza. Ó o defeito onde tá lá, ó. Quer ver, ó? Deixa eu diminuir um pouco a distância aqui. Tirar um pouco o foco. Vou ter que diminuir mais. Tem que diminuir mais. Deixa eu tentar focar melhor ali. Assim. Aqui, ó. Aqui já dá pra ver. Ó. Solda fria. Tá vendo ali, ó? Trincado as soldas, ó. Por vibração. Máquina zero. Acabou de chegar. Primeiro uso. Ó. Vou mexer pra vocês verem lá, ó. Quebrou a solda. Solda fria. Entendeu? Reloginho zero. Primeiro uso da máquina. É só ressoldar tudo aqui e encaixar de volta. Já era, resolvido. Ficou mais zero do que o original. É, nós é meio engenheiro. Vou travar aqui também. Depois eu vou cortar aqui também. Eu vou colocar mais 2 relógios aqui. Vai ter mais sensores aqui. Vai ter mais um botão desse aqui verde. Lá de cá ou pra cá. Não sei onde eu vou colocar ainda. Pra ligar só a ventoinha, a bomba d'água. Mas ficou zero. Show. E antes de eu fechar o vídeo aqui, já vou dar uma dica sensacional para vocês. Eu desmontei aqui o relógio, é fácil de soltar, ó, tem uma trava ali, fácil de soltar, não precisa desmontar o compressor nada. Tá vendo esses pinos aí, ó? Ó, eu vou dar um zoom ali. Tá vendo esses pinos? Eu refiz a solda ali, ó. Tá vendo? Tudo redondinho, bonitinho. O relógio tava falhando por causa deles. Solda fria, solda trincada, entendeu? Trincou a solda. Tirei fora, refiz as soldas ali, ó. Não precisa desmontar, não precisa fazer nada. É só ressoldar ali, ó. Fazer um enxerto melhor de solda. E fechar. E eu vou mostrar pra vocês que já deu boa aqui, ó. Peraí, deixa eu só voltar o zoom aqui. Vou ligar pra vocês verem. Ele ligado. Que já tá ok. Ó, perfeito. Entendeu? Deu BO nos seus aí, já sabe o que quer. Não precisa trocar o relógio, né? Eu já sabia desse problema, que ia dar um BO desse aqui, mas é fácil de resolver. Só ressoldar ali já era.